Aqui tá as plantas. Aqui também tem uma. Ali também. Aqui também tem mais. Ali o pássaro cinza. Ali tá a churrasqueira. E aqui o Signeck. Aqui não tem nenhum. Aqui o azul e a branca. Azul, a branca ali. Aqui outra planta. E ali outra. Que é só para chegar nas outras árvores. Aqui eu não estou construindo ainda. Tá tudo tijolo. Aqui tem um montão de árvore e caiu um raio bem naquela árvore ali. Ali, ó. Aqui tem mais duas árvores. E para lá tem mais duas. Que é só mais para outra árvore. Ai, ai. Ali tem mais uma. Ali tem cana. E ali uma bananeira. Aqui tem de limão. Que como nós vamos tomar caldo de cana, nós pega o limão aqui. Aqui tá as folhas de imbu. Não, siriguela. Siriguela. A gente tem um siriguela agora. Aqui tá... qual é o nome? Se você saber o nome dessa árvore, porque eu esqueci. Coloca aí nos comentários. Essa aqui também. Que é a mesma daquela dali. Mas só que menor. É no tamanho. Aqui, ó. Minha altura aqui. Eu tenho 1,30 m. Essas aqui tem 1,39 m. E ali tá aquela árvore grandona lá. Aqui, ó. Essa árvore grandona aqui. E aí vai ter mais árvore restante, ok? Se tiver alguma dúvida, coloca aí nos comentários. Eu vou ali para a cozinha, ok? Mais perto do gol. O feito tá certo, é isso aí. Aqui Belinha e ali Pedro. Ali Manuel de novo que não para de fazer aviãozinho. Ali é o quarto onde nós dormimos, mas nós só veio aqui para trabalhar. Também tem meu irmão Calel que não sai do celular. Aqui tem uma planta, aqui ó. Mexa ela aqui para vocês. Aí aqui. Aí, facilidade de arrancar. Epa, cai não. Cai não, senão meu pai me mata. Ok. Aqui o Signeck. Se tiver as dúvidas de que cor são essas, é só colocar nos comentários. Ok?
Aqui tá uma mesa de sinuca. Eu vou mostrar lá o meu quarto. Ai, gosta. Aqui tá a cozinha onde faz as comidas. Aqui fica a geladeira. E aqui também tem um estoque. E a geladeira, nem nada agora. E nós moramos em outra casa. Aqui é cheio de mosquito. Olha o meu patinete que meu pai vai arrumar. Nunca. Aqui onde bebe água. Aqui tá a cama.